Família Salve família, vocês estão bem, gente? Ei, oxi, barril de escudo. Tenha sempre esse barril à mão para garantir a alegria do seu esquadrão. Basta jogar o barril de escudo para se deliciar com uma fonte de recuperação do. Ah, parabéns. Que legal, hein? Ah, ótimo. Meu PC também agora bugou. Calma. Aqui. Pode sair aí, por favor. Aqui. Aí, foi. Calma aí, família. Calma aí, família. Tô entrando no YouTube aqui. Vamos olhar lá. Vamos ver a lojinha também? Bora já ver a lojinha? Tá, mesmas coisas aqui. Eu vou começar as coisas. Olha, oh my god, gente, que puder aí, ó, tá de graça. Nem ferrando, mano. Essa skin é muito linda. Essa aqui é linda também, ó, muito bonita também. Nossa, gente, essa loja aí tá boa, hein? Calma aí, deixa eu abrir aqui. Nossa, Matheus. Nesse lado você sabe sonhar. Tá, o resto da loja tá normal. Salve Miguel, salve celular, salve Diogo. Oi, como é que faz a conta do Discord? Ô Tokiroki, ah, você precisa pegar uma conta do Google, né, pra você. Tem que pegar uma conta do Google pra você. E aí, nessa conta do Google, é só você. É, deixa eu pensar. Só você saber a senha dela e você colocar a senha dela e criar um só nome pra você que ninguém tenha. Entendeu? Que isso? Que isso, mano? Eu vou bloquear esse cara, hein? Fiquei com medo agora. Que isso, mano? Oxi, tava bloquear. Sai dessa. Tá como denunciar? Aqui. Denunciei. Que isso? Mentira, denunciei não. Mas eu bloqueei, né? E esse cara, mano. Sai dessa. Bloqueei o cara mesmo. Moleque vem cheio de hack pra cima de mim, sai dessa. Alô? Família, pra quem Alô? não sabe, lançou o mapa da Mike? HL, família. O mapa da HL foi lançado, velho. Cadê? Ó, vamos ver se tem aqui. Nossa, slot. Alô, Jandri? Tá, não tá aqui o mapa da HL. Mas, gente, lançou o mapa da HL, tá? Só pra falar mesmo. Ele mutou nós? Ah, ele mutou nós ainda mutou, Mapa não da sei. HL. Ah, não, mas de sente. É porque. Ele tá em live, ele tá escutando a gente. Alô, João? Vamos ver se nós achamos o mapa da HL aqui, calma. Que ontem nós jogou muita coisa, velho. Nós, ele mutou, ele mutou, ele mutou. Ele não mutou não, ele tá escutando nós, eu tô na live. Ih, não, não sou não, velho, o mapa da galinha. Ó, chama ele então. Tá bom, o mapa da galinha não lançou. É, era pra ter lançado, mas tá. Ó, João! Olha lá, um cria, velho. Sim. Nesse lado você sabe sonhar. Voando, meu Deus. Chamar o Teus, um 60 FPS, Coelho, o João Andrei, o GT Lucas. Ô, Andrei. gente, em vez de só ficar fazendo live de Fortnite, que vocês acham de fazer live de novos jogos, tá ligado? Tipo Call of Duty, nova, eu vi a nova temporada do Call of Duty, véi. Tá muito bom, véi, a nova temporada do Call of Duty. O que vocês acham? Não. Não, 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 não,
Nesse lado você sabe sonhar. Nesse lado você sabe sonhar. Gente, ó, quem estiver jogando, ah, véi, essa ideia, véi. Não sou sim, Agui. Vai nos recentes, kkkk. Vai no recentes, tá, calma aí. Eu não sou não, Dima. Ó, minha biblioteca, recentes. Cadê? Ó. É esse? Não, não. Não tá aqui, mapa que ele não. tá falando? O mapa do HL. Que é isso? Não sei qual é. Ué, o novo mapa dele. Gente, ignora os caras aí. Ignora esse cara aí, vai. Só ignorar, vai. Ignora o cara que tá. É, mano, né? Tá. Depois nós acha. Bora um cria então, gente. Quem tiver jogando, quita aí, família. Que tá aí, ô. Ô, deixa eu ver o nome do cara aí. Ô, Fernanda. perto pronto. Eu, peraí. É o que tá Fernanda. jogando? Oi. Porta. Tô quitando aqui perto. Cadê o celular do Maria, João Vitor? Não sei. Maria, cadê seu celular? Celular dela. O celular já ferrou. Ô, gente, Tururu, para de tá. Ah, não. tururu. Você tá quem tá na partida. É, quero o código de novo? Tá bom, beleza. Ô Dima, mas já tá pronto? Já consertou aquele negócio que não dava pra construir? Oi, Pinch. Gente, colocando o proteito no mundo e sai todo mundo que tá na partida, velho. É, coloca pronto. Quem que tá funcionando? É o João Dri. Ai, meu Deus do céu. Ô, nossa, velho. Eu saí daquela merda do grupo do Kakashi, melhorou muito. Ah, grupo do Kakashi, quem é o Kakashi? O LoL de Kakashi só quer jogar casual e aqueles mapas de corrida lá de bosta também. É, então, velho. Ô, o Infinity, eu saí daquela merda do grupo dele. Eu tava muito Nossa, logado, velho, agora eu mexendo tava de clean, 3 velho. horas da manhã, velho. Eu tava muito É clean, velho. muito porra. Ah. Tá pronto, gente. Cortei. Ei, faltou eu. Nem vi. Ah, que lindo, cara. Salve, God. Tô jogando GTA. Ah, não vejo jogar tá. Beleza. Oi, Miguel. Nós, beleza. É, gente, vocês estão me ouvindo? Eu acho que o motor. Toda vez ele me convida pra me mutar, porra, aí é foda. Não, ele não tá mutando, não. Ele não tá mutado. Você não tá mutado. Tá sim, tá escutando. Só que me falta assim ah, no meu escutando. viver. Tá não, é mentira. Kid. Tá fazendo live? Ele tá fazendo live. Vocês não tá mutado. Ele tá escutando nós, só que ele tá ignorando. Vocês estão me Aí, ouvindo na ele não live, tá falando gente? com nós. Ele não Sim. tá falando. Ô, Jean, fala com nós logo. Pô, que você entra bonita. Fala logo. Vai, fala com nós. Dá pra me ouvir na live? Gente, dá pra me ouvir na live? Vocês estão na live? Fala na live pra ver, velho. Eu não tô vendo a live. Dá pra me ouvir? Você tá escutando eu? Tá me escutando? Você pode me convidar? Bora, Paula. Manda aí seu link. Ó, meu link tá na descrição da live. Aí você manda seu link, vai, ou você me vai, adiciona, fala palavras, vai, pede pedido. vai. Gente, se dá pra me ouvir, pula. Valeu. Qual que é o nick do... Tá bom, valeu. Já aceitei aqui, o Andrea. Mas eu não. Andrea. Vou querer jogar o quê agora, família? Ó, só tem... Oito... Oito já. Ó, tem oito cara aqui. Zone não, zone... Vocês querem jogar o não, quê? Não, mas não é zone. Zone War. Nossa, mano, a live de ontem... Foi 2 horas e pegou 150 views. Aí sim, hein, família. Eu quero dar um abraço nele no Kakashi. Assim que agora. Ó, gente, pra quem é inscrito da Sara, lembrando, ela vai ficar fora por um tempinho porque ela tá viajando, tá? Pra quem é inscrito da Sara, em vez de vocês virem logo perguntar, já vou falar. Ela foi viajar.
Pronto, ele empolga. Desse lado, entra você no sabe chorar. Desse lado, cara, você tá gostando tá do seus viewers? Você tem medo dos seus viewers, seu Rodrigo? Vê se a minha foto tá que top. Isso, véio, tá, mano, é do Cristiano Ronaldo, acho, né? Ô, Paula, é o grupo tá público. É Kid Ruiar, ah, sacou, cara. O grupo tá público, Paula. É Kid Ruiar. Você consegue Ruiar. Entrar, velho. Kid Ruiar. Ah, já tá me derrubando, né? Não, incrível. Caraca, é que anônimo. Pesado, bro. Anônimo mal dá. Dispositivo, áudio, TV. Kid Ruiar. É Kid Ruiar. Nome da live, eu não sei. Kid Ruiar, eu quero... Os caras estão divulgando meu canal. As ideias, mano. Tá bom, agora. Tô entrando no forte, beleza, o God. Entra aí. Mas você vai jogar com nós, o God? Família, bora deixando já o likezão, falta pouco like já pra 10, bora lá, hein? Confio muito em vocês. Caraca, ó o pai, tá on, hein? Tô jogando bem! Oxi, essa parede ainda tem ali! Que desgraça é essa, mano? Já toma. Tô zoando, tô tomando nada! Otário, não! Filho da mãe, véi! Calma, cara! Tchau! Matei o cara! Nem ferrando, eu sou o melhor desse mundo! Estral, família! Morri! Ah. Salve, JX! Como você tá, mano? Tá bem? Iag? Tu é Iag, seu Iag! Bora, família, vamos deixando o likezão aí, bravizão, manos. Se nós chegar aos 40... Família, vou fazer sério agora. Se nós chegar aos 40 likes hoje, eu faço live de 4 horas todos os dias. Todos os dias eu faço live de 4 horas. Você joga bem, você topa ser meu duo? Ô, JX, é que eu não quero jogar profissional, tá ligado, JX? É, mano, eu já pensei em virar profissional, porque tem pessoal que fala que se eu pegar, se eu me esforçar, eu viro um bom cara, tipo, um cara bom do Fortnite. Mas eu não tô focado agora não, mano, só tô focado em do canal e esses negócios, não tô... É que agora nessa temporada eu também não jogo mais tanta arena, entendeu? Aí eu falei de fazer live 4 horas, todos os dias já apareceu 10 likes. Valeu, família, apareceu 10 likes, velho. Mano, o São Bernardo é maluco, velho. Que fez... Choveu pra caramba e agora tá um calor do cacete. Calma aí, deixa eu olhar com a blusa aqui. Que tava um frio, chovendo. A gente pode ser... Só jogar arena. Mano, é que de vez em muito. Mano, é que eu não jogo muita arena, tá ligado? Não gosto, às vezes. É que é, sei lá. O nome do Fortnite pra mim te convidar. O meu nome no Fortnite é. Ô, gente, meu nome no Fortnite tá no link da live. É, na descrição da live. Também lá na descrição, beleza? Eu tenho esse skin que você tem. Então, Marshmallow é... É tipo a skin principal, a skin do canal, Marshmallow. Pra gente, porque se você for parar pra pensar, a foto do canal é o Marshmallow. E aí... A skin do Marshmallow é... Kid, você tá me ouvindo? Não, God, eu não vou desmutar. Hoje eu não vou, gente, porque eu fui ver a live de ontem. Mano, eu desmutei vocês uma hora. Véi, tava dando muito eco, véi. Eu não vou desmutar, véi. Eu tenho ele das duas versões, o preto e o dourado e branco. Aham, GG.
Foi mal, família, mas eu vou. Mano, sério, por causa que senão vai dar muito eco, velho. Eu desmutei uma hora, velho. Pensa num eco que tava fazendo, velho. Nossa, errei já. Caraca. Eu também tenho. Calma, maninho. Oh my god. Caraca, velho, tinha cara pra todo lado. Boa, God. Matou. Gadiorzinho. Não tem um link na descrição. Não, a descrição da live. Nome, a descrição tá na descrição, meu link, o meu nome. Ah, vai estar escrito nome no Fortnite. Meu nome no Fortnite. Ó, meu nome no Fortnite. Aí vai estar uma barrinha e vai estar escrito João 3933. Ou você vê do Samuel aí que mandou agora. Nossa família, hoje é dia 4. Falta 4 dias aí. Família, falta 4 dias pro meu aniversário, velho. Gente, meu aniversário vai ser no boliche, velho. Vocês acreditam? Meu aniversário vai ser no boliche, velho. Minha mãe falou que vai marcar e ela vai ver se vai dar pra fazer no boliche. Salve Speeder! Salve Caio, é o Caio, né? Salve Caio! Como você tá, mano? Ó, Caio! Pode deixar o likezão, tá? Porque, ó, falei assim. Se nessa live nós pegar os 40 likes, eu faço live todos os dias de 4 horas. Ou até mais, tá? Boliche aleatório demais. Meu Deus. Não, é que boliche é bom, mano. Meu nome não forte é Boca Júnior, eu tô entrando no seu grupo, beleza. O cara, se topa treinar à noite ou de dia? À noite eu treino às vezes também. Preto, falei que se você entrasse. Ai, valeu pelo loot. Eu falei pra ele, se ele entrasse eu não ia soltar, eu não vou soltar. Meu Deus, que isso? Calma, moço. Treta. Ai, 10 segundos. Gente, será que nós chega? Médico me liberou. Médico te liberou? GG, então, calma aí. Então você já tá sem negócio? Jogar bem no mouse e teclado, valeu, mano. Pra que do? Então, sei lá, o cara quer fazer do comigo porque ele achou eu bom. Mano, eu não sei porquê, mas quando eu tô em live, eu sou horrível, literalmente horrível. Pinguim! Como você tá lindo? Ô, pinguim, gente. Ê, pinguim, tá bem lindo? A fotinho dele, ó. Tá sendo pinguim, um pinguim na frente. Ai, que lindo. Oxi, pode sim, ô Caio. Entra aí, velho. Igual, acho que o grupo tá público. O grupo tá público, velho. Tu tem HL inteira pra jogar. Não precisa, então, mano. Tem HL inteira pra jogar, mano. Muita pessoa na HL. Mas, o Pinguim é a lenda, família. O Pinguim é a lenda do mundo. Mas se eu jogar bem no mouse e teclado. É, eu não jogo tão bem, família, sério. Quinta tô voltando da praia, eu tô ligado. Já avisei aqui pro pessoal, pra quem é inscrito, já avisei que vocês estão viajando na praia. Vocês vão ficar o tempinho fora pra curtir.
Eu já avisei pra eles. Ai, mano, vocês são muito... Vocês jogam tryhard dano, mano. Por quê? Ô, Kid, por que o nome é HL? Não sei. Eu só vi... E, pô... Nossa, mano. Tô uma porta hoje. Calma aí, já leu os comentários. Que o pai tá nervoso. Foi... usa esse cura-cura. E usa só um cura-cura pra te pegar a pimenta. Cara, aqui nesse box. Matei. Boa, Phoenix. Jogo demais. Ai. Sai. Quebra. Aê, deixa eu ganhar uma, pelo menos. Eu tô no negócio, velho. Oh my God, tô jogando demais. Caraca! Kid, a Sarah bateu 10k, eu sem pinguim. Olha lá meus stories que eu... Fiz, ela já até compartilhou nos stories dela aqui. Uma, pelo menos. Aê, GG! Olha, você pode analisar minha edit? Que edit? O Yuri. A Sara e o Matheus bateu 10k, eu tô ligado, família. Galera, rumo a 40 likes para o Kid fazer live de 4 horas. Então deixa o seu like, isso mesmo, família. HL20 lenda, com certeza. Família, quando eu bater os 40 likes, todos os dias eu vou fazer live de 4 horas ou 3. Mas eu acho que vai ser 4 mesmo, mano. Aliás, eu tenho que dar o parabéns pro Matheus, mano. Ah, deixão, beleza, Yuri, pode ser, mano. Ó, ganhei de vocês, hein, família. Tô tryhard então. Calma que tem que tomar cuidado agora. Nossa, morri. Morri, GG. Matheus Cavalo. O quê? Qual o seu link? Meu link tá na descrição da live, ô Yuri. Tão chamando de ruim. Tudo bem. Quem tá te chamando de ruim? Bora invadir a live do cavalo? Bora! Se tiver muita pessoa. Agora? Vocês querem invadir agora? A live do cavalo é um... Vocês querem invadir agora? Não sei, pode ser. Mas deixa eu ver se ele tá em live. É, ele tá em live, eu já deixei até o like, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó, live. Tá em live. Baby, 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 baby.
Qual o link? Perdi você falando. Ó, o Samuel 7 mandou ali. Ou tá na descrição da live, véi. Caraca, que edit foi esse, véi, que eu vi daí? Nossa. Vai, potato. Que ela é tão linda, especial pra ficar na mão de qualquer filha da mãe. Bora na live, cavalo. Vai todo mundo, velho. Nada. Tá bom, gente, bora. Calma aí, então. Gente, depois dessa partida, todo mundo que tá aí pra nós invadir a live de um amigo e falar um parabéns. Quita aí todo mundo do Cria depois. Quando acabar essa partida. Não tá aparecendo. Meu Deus, o Yuri, você não sabe ver a descrição? Que tá na descrição, Yuri. Você me adicione, Yuri JRP, beleza. Gente, quando acabar aí, quita todo mundo aí pra nós invadir a livezinha do meu amigo. Cabeça. O que a gente vai fazer? A gente vai invadir a live de um amigo meu, velho, que ele bateu 10k. Aí, né, só pra dar de presente, né, que já que ele... Aqui ó, solicito de amizade, aceitei. Não dá pra ver acontecer. É, na hora que eu tive... eu tô falante. E na hora que eu te beijei, não era o que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. Confeto como eu tô falante. Live do cavalo muito queimado. Ele tá fazendo live no YouTube? Sim, mano. Você vai entrar no grupo dele? Não, porque eu não tenho ele adicionado. Ó, oh, gente, ó, vocês vão lá e fala que veio pelo Kid Realis e fala que eu mandei um parabéns pra ele, porque eu não vou conseguir falar, ir lá. Ó, oh, Matheus Gamer com 2 E, tá pronto. Assim, gente, ó, vai lá, todo mundo, ó, passa lá no canal dele que tá ali, ó. Ó, vou mandar no chat aqui e você já vê aqui também, ó. Matheus Gamer, tudo junto e com 2 E, mas... 2 E no gamer, tá? Matheus Gamer. Mandei de novo. Ó. Matheus Gamer. Passa lá, gente. O canal dele tá na descrição. Ó, fala que veio pelo Kid Realis e fala que eu mandei um parabéns pra ele pelo 10k, tá? Já vou passar de novo, ó. Matheus Gamer. Mandei de novo. Agora eu vou deixar aqui pra vocês, tá, gente? Ó, Matheus Gamer. Pronto. É, na hora que eu te beijei, melhor que eu imaginei. Sim, claro.
Aí, ó, o celular já foi, vim pelo Kid. Aí, família. Agora não. Nossa, menina, mano, tá depressiva, Lídia. A Lívia. A menina tá depressiva. Ele mandou parabéns pelo 100? Hã? Pelo 100 mil? Tá, pega, louco. É 10 mil, família. Gente, ó. Olha no chat do Fortnite, eu mandei o nome do canal do meu amigo. E fala que veio pelo Kid e Alice e que eu mandei um parabéns pelos 10k. O João Dri mandou ali, ó. 10k. Meu Deus, esse estou louco, mano. Ó, valeu God, valeu celular e Mati Samuel. Quero dizer para tu que você é um urubu. Opa, quer dizer, foi mal. Tô zoando. João, oi Miguel, que falou no chat do Fortnite. Vamos jogar o que? Não sei, mano. Carlos, tô de volta, beleza, mano. Fefe Proc, aceita meu convite. Tá bom, vou aceitar. Aceitei. Ô Kid, bora Hot 6, bora. Que ele falou, gente? Que pra mim tava mudo. Que ele falou? Pode jogar? Pode sim, Carlos. Avalia-me de chão, beleza. Hot 6? Vocês querem Hot 6? Família, ó, pra ir Hot 6 precisa de mais gente, mano. Vamos convidar aí o pessoal, então. Se vocês querem Hot 6, convida aí o pessoal. Vamos convidar todo mundo aí. Convida todo mundo, até quem vocês não conhecem. Que ele falou, God? Que o Matheus falou? Mais firme. Passei lá e já na live dele. Que ele falou, Samuel? Eu não ouvi, o moço tá no mudo. Ah, tá. Ele tá fazendo camp de skin. Ah, tá. Entendi. Tá, pega. Já tem muita pessoa. Falou obrigado e só. Ah, tá. Que ótimo. Quer descrever de novo porque, né, eu não sei qual é. O que? Qual é o que? Como que tem 12 pessoas aqui, velho? Tá bom, gente. Todo mundo que tá em partida quita. Todo mundo que tá em partida quita. Quita aí, favorzinhos. Para jogar um cria todo mundo junto. Ó, gente, se nós jogar outro modo, sei lá, eu vou precisar que vocês tenham no meu chat do YouTube. Então passa lá, ó. Tá no chat do Fortnite. Quem sabe o nome do meu canal, vai escrevendo aí também. Ó, tô mandando, tô spamando lá no chat do Fortnite o meu canal, família. Pra quem não é inscrito, se inscreve lá. E se nós bater 40 likes, eu vou fazer live todos os dias de 4 horas. Ó,
tô spamando. Passa lá, gente. Route 6. Beleza, então, bora. Então, bora, Route. Bora, Route 6 mesmo. Bora, Route 6, então. Ó, gente, já pode ir colocando pronto aí. Só tô divulgando meu canal aqui no chat do Fortnite. Eu vou precisar de vocês lá no chat, família. Pra quem não é inscrito, vai lá, que eu vou precisar de vocês falando lá no chat. Tá no chat do Fortnite o meu canal, vai lá. Pronto, vai, gente, pode colocar num prontinho aí. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Lucas apareceu por aqui. Que Lucas? O Kid, eu sou o Coringa. Ah, beleza, God. Já te vi lá no fundo. E aí, coloca a pronta aí, já volto, família. Ficou viciada? Quem não colocar pronto é Yag, hein? Calma aí. Coloca pronto aí, ô Bia e Diogo. O Dieg, sei lá o nome do moleque. Ô Kid, o Pedro não tá aqui pra ganhar todas. KKKK. Pois é, né? O que? O que? Ter duas skins do seu canal, Marshmallow? O quê? João, o Kid tem um moleque na partida. Ô, gente, quem tiver na partida aí, quita, velho, favorzinho. João, tu, ele, da vice-líder da HL ainda, pô? Hã? Só, você sabe escrever? Aqui tem... João, tu, ele, de vice-líder da HL ainda, pô? Eu não entendi. Ô, Lucas, o que tem? Lembra dele? Sim, do Lucas, lembro. Cria outro grupo. Ó, é a Bia ou o Diogo que não quer colocar pronto. Então eu vou expulsar eles dois, aí todo mundo coloca pronto, beleza? Diogl... expulso. Calma aí, gente, que tem mais um ainda. E a Bia? Cadê Bia? Bia, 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 Bia. Tá, depois eu vejo. Beleza. Eu sou o Peixoto. Beleza, ô GG. Nem lembra dele. Eu lembro sim, o Lucas é aquele que ganha de todos. O Dinossauro Rex. Que pá, mumba. Anda. Grita mais. Ele te deu a skin do Marshmallow, daí tu botou ele de vice-líder da HL. Primeiro, o Lucas, ele não é o vice-líder, ele só é da HL. Ele não é vice-líder. Ele só é da HL, não é vice-líder da HL, não.
Mas o dinossauro Rex é o Pedro. Tá, calma aí, tô confundindo então eles dois. Tá bom, já sei, o Lucas tá, o Lucas não é. Não é o Lucas, o Lucas não é. Salve, Tonho, o Lucas não é o vice-líder. Eu sou da HL, né? Você é? Ô, Ted! Ted com 3! Coloca pronto! Ted, coloca pronto, senão vou ter que te expulsar, meu mano. Por favor, coloca pronto. Por favor, eu vou te expulsar, senão aí você vai ficar bravo. Obrigado, tchau. Você joga no PS4? Sim, joga o PS4 no PC, no mouse teclado. Meu Deus do céu, mano. Ô, Tonho, você tá on, Tonho? Você tio agora na live, Tonho? Amém? Tá começando. Ufa, amém, começou. Aê! Aí sim, é isso mesmo, aí sim. Aí, ó, já tem um cara me picaretando, né, Yuri? E Yuri? E aí, God? Deadpool, Yuri, Norte. Tá, Hot, bora, vou colocar o Hot. É Hot Six? Isso, Yuri? Calma aí, deixa eu colocar o Hot Six aqui. Aqui. Pronto, coloquei, gente. Coloquei, God. Coloquei. E aí, Kid. Comprei o Machado Doce. GG, Machado Doce. GG, ô, Anu. Aê, GG, mano. Anu, entra aí pra participar com nós, aí. Vou te dar um presente de 300 para você. Valeu, GG, véi. Vou gostar muito do presente, véi. Kid, vou sair depois eu entro aí. Yag, falou. Falou, mano. Vai trocar nós pelo Matheus, né, Samuel, seu Yag? Não merece mais mod. Tô zoando. Aí, finalmente. Eu prendi. Ah, não prendi não. Picareta. Ah, não, Peixoto. Não vem picaretar não, hein, mano. Você, God, quer picles? Não? Ah, tá. Olha, vocês gostam, né? Opa, beleza? Vou jogar. Beleza, Mega. Meu nome tá... Meu link tá na descrição da live, Mega. Você só me mandar pedido que eu te adiciono, velho. Se quiser jogar aqui com nós. Ó, Mega. Compartilha a live aí. Porque, ó. Se nós, nessa live, pegar 40 likes, né? Mas o primeiro 40 likes desse ano que eu vou pegar... Se nós nesse ano pegar... Tá público sim, Anu. Se nessa live nós pegar 40 likes... todos os dias vai ter live de 4 horas. Então, ó. Vai compartilhando a live e deixando um likezão, tá? Mano, nós joga tanto esse modo que eu já tô com 22 moedas, velho. Nossa, eu sou muito bom no parkour, velho. Daí o pão se chora. Achei que eu não sou teu amigo mais. Oxe, por que não? Deixa eu ver.
Olha, o Anônimo tá jogando. Calma aí, deixa eu chamar ele. Seu nome tá HL nela. Mano, é muita pessoa, velho. É, realmente, não sei, não achei não. Tá, verdinho. Verdinho dá pra ir também no azul, bora. Ele chega aqui, vai subir aqui. Ai, quase, mas é aqui, ó. Calma, cadê? Não! Nomba! É, realmente te mandei pedido. Ah, tá, beleza. Nomba, você me tira de amigo. Tá, calma aí. Pronto, aceitei, Anu. Cúmplices. Quase. Você tá engraçadão, hein, God? Ai, parei no lugar errado, velho. Ah, otário, God. Fica pra trás. Fica pra trás, God. Fica pra trás, hein, God. Vai chegar primeiro que tu, God. E eu sou o melhor. Mamal. Ih, Mamal morreu, velho. O God travou, velho. O God, seu miseráveis. Pronto, tô vivo. O God me travou, velho. Você me travou, God. Me pega entrando no parkour, vem. Aqui. Ai, errei. Calma. Vem aqui, ó. Ninguém me pega no parkour. Eu sou melhor no parkour. No parkour, eu posso não ser melhor, mas eu sou melhor. Pronto. Ah. Não era para entrar no jogo, vim bah. Tá bom, vou no triângulo. Aí, logo na melhor forma que eu gosto. Eu gosto muito do guarda-chuva, velho. Eu acho guarda-chuva mais fácil, mano, real. Tá, eu preciso achar um esconderijo agora, velho. Ai, caí. Cadê? Ali, ó. Ai, não tem as LED, velho. Ai, vou morrer. Ai, socorro. Bruninho. Nossa. Ai. Ai. Mano. Ai, eu tô trancado! Eu tô trancado! Ninguém me pega! Ninguém me pega!
Ué, otário! Otário! Ah, muito ruim! Oi, Nathan! Como você tá, Nathan? Quanto tempo, né? Que já vou sair porque não dá pra entrar. Tchau. Calma, Nu. Calma, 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 calma. Você vai entrar, calma aí. É porque... Nossa, 16 caras no grupo, véi. Tá, agora... Família! Ó, nós vamos iniciar outro negócio, tá? Já, já. Ah, nesse modo eu nunca perco. Nesse modo eu nunca perco. Ah, só porque eu falei. God. É você, God. É tu, God. Ganhamos! Sim! Aí sim, hein, time? Que isso, que orgulho do meu time. Aprendeu comigo. Me chama. Ah, tá, calma. Calma que não dá. Colado, colado, gente. É, Evan, Evan aqui, ó, Evan. Já eu te chamo, God. Falei. Muito bom. Será que aqui, vocês sabem? L. Falei! Ô, família, deveria vir um ponto pra mim, hein? Aí vai ser aqui. Nem adianta ir pra esse lado, família, calma. Eu acho que vai ser aqui agora. Ai, Deus. Por favor, eu nem vou ver. Ó, vou fazer assim. Morreu. É isso. Sou muito bom, mano. Nem olhei, passei, velho. Eu sou muito bom. Isso é fato. Tá bom. Ó, Homem-Aranha. Homem-Aranha. Vem aqui. Você confia em mim? Homem-Aranha, você confia em mim? Você confia em mim, Homem-Aranha? Que é isso, Homem-Aranha? O Yuri. Tá bom, Yuri. Vai nesse lado aqui, ó. Vai, pode ir, Peixoto. Falei. Você tem outro emote pra tirar? Calma, acerta direito, né? Acerta, né? Vai, gente! Peixoto, reto! Direita! Oh, esquerda! Esquerda! Vira na esquerda! Vai na esquerda, moço! Aê! Tá, direita agora! Falei que era direita, véi! Agora é direita de novo. Caí! Respeita! E aí, capitão? Aí a família! O papai chegou, terceira família! Ninguém ganha, véi! Eu sou melhor, não sou? Eu sou melhor, véi! GG, família! Bota aí todo mundo pra central, família! Nossa, mano! Que dia você matou o cara, kkkkk. Não matei ninguém, não. Ó, quitei. Nossa, oita pia. O pessoal ali, ó, que tá saindo no mapa. Mapa falino. Tá. Você derrubou o cara. Não derrubei ninguém, não, bitch. Ô, oh, calma aí, oh, Anu, oh, o máximo é de 16, não é de 15. Tem mais um espaço, calma, ó. Oh. Ó, oh, calma. Kid, você pode me dar um passe, o JX? Eu nem dinheiro tenho, só pra ter... Eu tenho só 0 V-Bucks.
Gente, quem tá no Hot? Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá no Hotix? Bora esconde-esconde agora, família. Coitado do cara, mas tem ninguém não, família. Vamos esconde-esconde? Calma aí, vem aqui todo mundo, gente. Ah, aí sim, hein, 60 FPS, God. Vocês querem esse modo? Quem quer entra no mapa, quem quer esse modo entra no mapa. Quem quer esse modo entra no mapa, família. Esse mapa é só pra zoar mesmo. Nossa, tá, todo mundo entrou. Entra aí, God. Não dá a mesma resposta aqui. Os 280 pessoas que eu perguntei, aham. Kid, diga. Ah, não, tá. Ah, tá. Tá bom, bora. Meu Deus, velho, muita pessoa, gente. Muito obrigado por quem tá do meu lado desde o começo. Declaração de amor. Meu Deus, eu quase matei. Eu matei o cara. Desculpa, Norte. Eu vou me vingar, Norte. Eu vou ganhar por você, Norte. Ó, se liga, Norte, eu ganhar de um jeito estiloso, ó. Pode vir, todos os caminhão, mano. Pode vir, ninguém me pega, ó. Se liga. Foi onde, cupicha? Se liga nessa, ó. Vem, caminhão. Vem pra cima, baby. Pode vir. Vem pra cima. Tá, vou te dar um moleque mesmo, vai, Denis. Ah, tá, vou te salvar aqui. Calma que eu vou te salvar. Foi. Ah, você vai me ignorar desse jeito. Você tá achando que eu tô me chamando de lixo? Tô aqui o lixo na sua cara. Kid, te mandei um presente. Nem ferra. Olha. Já eu vejo, JJ. Ou GG, quer dizer. Ganhamos? Não vai. Me vinga, Kid, já ganhei. Já ganhei pra você, God. Ô, seu like. Depois vamos esconde-esconde, por favor, se quiserem, todo mundo. Tá bom, bora também. Tchau, vou ter que sair de casa. Tchau, foda, capitão. Me vinga, Kid. Aí, foi. Me vinguei. Família, falta 4 likezinhos pra bater os 20, velho. Quem confia já compartilha. Oxi. Oxi. Oi, gente, que mapa é esse? Oxi. Calma que dá pra entrar por aqui, ó. What the fuck, Gil? Oxi, mano. Oxi. Depois a gente vai esconde-esconde. Tá bom, gente. Quem tá aí todo mundo pra ir esconde-esconde? Deixa eu aceitar aqui o pedido do Floss. Quem tá aí? Porque o mapa bugou, família. Vocês querem esconde-esconde, gente? Ó, calma aí, vou colocar o mapa aqui do esconde-esconde, aí quem quiser entra. Ó, decisão do público, tá? Não é meu, então. Ó, gente, eu vou ser pegador em todas, tá? Porque é meio injusto vocês ser pegador, porque vocês vão ver pela minha live. Empate? Empate do quê, mano? Tá, saí. Gente, quem tá aí todo mundo do mapa? Vem aqui todo mundo. Vem no caixa. Oxi. Ah, gente, calma aí. Entra aqui o pessoal que quer esconde-esconde.
Calma aí, quita aí, gente, que esse criativo tá todo bugado, velho. Tá, nesse aí, bora. Ah, lança seu link aí pra eu adicionar. Ô, Saf, você já não tem... Meu link tá na descrição da live, mano. Sai, gente, sai, sai, sai. Não, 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 não. Para, para, para. Não vem com essas ideias de trollar, não. Senão eu mato, vai, vai. Ali, ó, aperta no urubu aqui. Tá, vou contar, hein. 3, 2, oh, vai pro urubu, menino. Boa. Tá, por favor, passa o seu... Oh, meu Deus. Tá bom, Carlos, você pode ser pro. Gente, encerra o jogo aí. Quem iniciou, encerra o jogo. Tem gente assistindo. Vamos deixar o pessoal assistir, bora. Eu quero todo mundo jogando, velho. E tinha pouca pessoa também. Não quero todo mundo jogando, velho. Não quero uma pessoa de fora. Vai, gente, já vai se escondendo que eu vou pegar as armas e já vou começar a contar. Eu vou encostar nas armas e vou contar. Vai. E ele perdeu a Scar. Bora. Eu vou contar, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, família. Eu ia tentar a arma, mano, eu falei, gente, eu não queria, mas... Ei. Vou ver se tem cara aqui, né, ó, aqui não tem... Foi mal, mas, véi, mandou? Aceitei. Mas não vai dar pra entrar, porque tem 15 pessoas, véi, tem 16, né? Pois é, ela é em cima de mim. Eu falei pra não pegar, família, véi. Vocês tem que aprender a ouvir, família. Vocês tem que... Eu queria jogar lá, não. Tá bom, então. Se você for lá de novo, encerra o jogo, família. Se você encerra aí um jogo aqui que começou, porque tem duas pessoas me assistindo, que foi o celular que eu matei e um cara que era pra estar jogando. Encerra aí o jogo, família, por favor. Kid, eu duvido você me achar. Mas encerra o jogo, família. Encerra o jogo aí, por favor. Quem tá naquela sala, e se eu pegar uma pump e uma escada, eu vou matar. Já falo, velho. Ninguém, velho, pra entrar, família. Você tem que aprender, velho. Ou, quem tiver... Aí, mano, eu falo, velho, esse som. Dá arma. Ah, velho, vai se ferrar, mano. Vocês não conseguem, vocês não vai, velho. Quem que é esse cara com skin de default? Vou expulsar. Gente, encerra o jogo. Encerra o jogo aí, família. Por favor, sim. Ué, desanimador, mano, é muito chato quando vocês fazem isso, velho. É ridículo, velho, meu Deus, mano. Isso é o jogo, família? Ah, mano, putz. Voltei pra central. Quem quiser jogar o esconde-esconde de verdade, quita do mundo. Salve! Fã, eu acho. Quem é aquele default? Se ele voltar pro lobby, eu vou quitar. Se ele entrar nessa lobby, eu vou quitar. Coloca outro esconde aí, por favor.
colocar aqui. Oxi, calma. Eu não sei pegar arma nesse esconde-esconde. Como que pega? Não sei. Deixa eu escolher o mapa. É porque, gente, ó, é que não sei pegar esconde-esconde. Eu não sei pegar arma nesse esconde-esconde. Como que pega? Esse do lab. Mano, é que eu não sei como que pega a arma. Calma aí, gente. Ó, vocês vão me ensinar primeiro. Não vai estar valendo essa. Vocês vão me ensinar. Vocês vão me ensinar primeiro, beleza? Ó, começa aí o jogo. Pode começar, mesmo sem ninguém ter entrado. Eu só quero ver como que é. Já vem. Como que pega as armas? Calma aí, quem que é? Quem que mostrou? Calma aí, gente. Ó, não peguei arma. Vai ter alguém que vai nascer com arma. Eu sou o pegador. Ah, tá. A gente é o pegador? Poxa, eu não tô entendendo. Que dia é? Tem a conta só a conta que tem arma. Calma, eu não tô entendendo, mãe. Volta pra central, gente. Olha, bugou a TV. Ah, vem sacanagem. Calma, vou. Ai, raiva, vem. Vamos no mapa do Dima mesmo, família. Vamos no mapa do Dima mesmo. Vem aqui, gente, já coloquei. Ubi, minha infância que aparece feliz. Ninguém começa, por favor. Gente, ninguém começa o jogo. Não começa. Não começa. Ninguém começa, ninguém. Espera o pessoal entrar. Calma, espera. Espera. É, iniciaram. Ótimo. Pediu. Isso é um absurdo, mano. Encerra o jogo. Agora encerra o jogo, gente. Que tem gente assistindo. Encerra o jogo. Encerra o jogo logo. Pode matar aí. Mata, vai, mata. Vai. Mata logo, vai, God. Mata todo mundo, vai. Deixa o God matar todo mundo, família. Tá, vê lá dentro. Calma, não. Vê lá dentro onde ficou o negócio. Gente, só encerra o jogo, por favor. Ninguém começa. Se começar, eu não vou jogar mais com vocês, velho. Se vocês começarem, eu não vou jogar mais com vocês. Espera, velho. Espera. Ah, tá. O jogo não está sozinho. Véi, que o chato é que vocês não obedecem. Aí, ó. O cara tem que pegar a arma. Ótimo. Vai, pega. Vai, mata. Vai, mano. Oxe, fica trolando. Ah, véio, que raiva, velho. Meu Deus, velho, deixa ela jogar, mano.
Deixa não jogar, velho. Não é possível. Não é difícil entender, velho. Só faz isso só pra se aparecer, velho. Que horrível, meu horror isso. Vai, vou contar. Sai. Vaza. Ah, se você se esconder aqui vai dar merda, mano. Você quer se esconder aqui? Ou você quer me ajudar a ser pecador? Então, vai ali. Calma, eu não tô entendendo. Calma. Que é tu? Calma, deixa eu ver. Miguel. Ah, você quer ajudar? Então, se você achar alguém, ó. Gente, o Kakashi tá ajudando, beleza? Só pra ser mais rápido. Ó, eu vou contar, beleza, Kakashi? Ó, vou contar até 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tá, 30. Como você não consegue pegar a arma? Você pegou a arma. Ah, tá. Bugou. Tá bom, então, ó. Fica junto comigo, tá? Ou você se esconde. Vai, se esconde lá, vai, Miguel. Vou contar até 10. Não, até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ó, vou te dar tempo suficiente pra entrar na casa. Vou pensar um pouquinho. Pronto. Já entrou na casa, não é possível. Não sei. As ideias que eu posso te fazer feliz. Olha, eu vi, hein? Eu tô vendo, hein? Quem é que tá aí? Caraca, moleque, foi igual o rinoceronte, GG, mano. Foi bem, calma. Depois, ó. Cara, velho. Vamos ver aqui na praia primeiro, aí se eu achar o cara ali, eu mato. Ah, não, velho. Não tem cara aqui na piscina. Ai, meu Deus! Caraca, você foi muito bem, cara. Boa, Mamau. Nossa, mano, sorte que o Mamau pulou, velho. Senão eu não teria achado ele nem ferrando. Velho, Mamau foi muito bem agora. Mamau foi o melhor até agora. Nossa, mano, eu não teria achado o Mamau nem ferrando, velho. Mas aí ele pulou, claro que eu vou ver, né? Vamos ver se tem alguém no meu esconderijo. Aí. Por que não tá agachando? Calma, você passou do meu lado, passei? Aí. Oi, amém. Que se tu encontrar todo mundo, te dou um presente de 200. Eu quero mais skin. Tá, se encontrar todo mundo...
Kid, oi, Miguel. Nossa, mano, passei pelo lado do celular, tá? Ah, não! Ai, bananado. Valeu, Vinícius. Foi muito bem, véi. Ih, se ele não tivesse mexido... my bad. Mano, eu nem sabia que tinha esse lugar. Olha que top. P. Tá, tem ninguém. Kid, acabei voltando pro Love para trocar da skin, porque eu sei cabine e telefone depois dessa, se for do meu tá por aqui pra mim, tá bom. Que não dá pra entrar. Kid, duvido você me achar. Calma, que eu vou achar. Alguma hora. Que não tá, calma. Aqui também não, vou ver ali. Kid, você... eu vou morrer, eu tô preso. Vem, Miguel, vem. Velho. Tá aberto, hein? Calma que eu vou achar. Tem um cara brincando comigo, velho. Caramba, velho. Ah, nem ferrando, velho. Oi, salve, Cidoro. Como você tá, velho? Nossa, nessa daqui dá pra fingir, hein? Valeu, Charles. Valeu. Tá pega. Ô, tanto de cara. Tá pega. Nossa. Meu Deus do céu. Tem muito cara aqui. Ha.
Matei! Matei sim! Tá, pega! Meu Deus! Caraca, eu tô aqui, cara! Cadê? Sai dali, véi. Saiu o cara. Tem cara ali. Que vou te ajudar, tá? Vai, sai dali. Pode sair. Pode sair. Ah, vem aqui, God. Caraca, véi! Velho! Mano, a sorte de vocês aqui, eu sou visgo, véi. Aê! Kid já conseguiu entrar, não precisa, beleza. Mano, os caras entraram atrás de puta. Não, mano, tinha muito. Aê, família, valeu pelos 20 likezão, véi. Mano, do nada surgiu uns bilhão de cara, véi. Tá bom, vai, vamos esconder nessa, vai, Denis. Cadê o God? God, cadê tu? Eu quero seguir o God. Eu quero, o God é o melhor. O God, eu quero seguir o God, bora, God. Uai. Eu ganhei, ganhou. Valeu pelos 20 likes, não, família. Bora compartilhar na live, só falta mais 20 likes, hein. Pra começar, só faltava 20 likes pra começar. Cadê o God? God. Aqui o God. Bora, God. God, você vai me ajudar, God? Vai, Billy, bora. Posso ser o pegador dessa... Mano, você que decide. O primeiro que pegar a arma, vai. E se os dois pegar a arma, duas armas, vocês dois vão junto, beleza? Mas se só um foi... Cadê o God? Eu perdi o God de vista! God! Cadê o God? Mano, eu perdi o God. Nem ferrando. Me segue, Kid. É amanhã que eu vou viajar, mas tá na live. Beleza, beleza. Cadê o God? God, cadê tu, God? God, cadê tu? God, eu tô com medo, God. Eu tô com medo. Vai no tubarão, tô indo. Tô aqui. God. Ali. Ai. Ai, God. Que susto. Ah, não, porque ele devia estar... Ai, não dá! Não dá! Socorro! Eu vou morrer! Eu vou morrer! Ô, God! Não, mano, eu vou morrer, God! Oh, ajuda aqui. Aê, foi, valeu. Tchau. Eu vou vazar, mano. Escondidinho. E aí, cara? Tá bom, cara? Que foi? Tá chorando por quê?
As novinhas te deu um pé na bunda? O que aconteceu? Você perdeu, cara? Não, eu tinha perdido. Ele tá na caverna ainda, tá? Vem na piscina aqui. Naquela. Tá, vou ir lá na piscina. Se vir um pegador, eu vou pular igual retardado, estou falando. Tá. Noba. Eu tô fugindo do cara. Nem ferrando! Olha esse cara! Mano! Mano, olha esse cara, velho! Meu também, ô Sidoro, só falta mais 4 dias pro meu aniversário. O cara é muito ruim, ele é um kid, meu Deus. Véi, eu que encontrei esse local. Mano, olha esse cara, véi. Mano, que crime. Ô, o pegador nunca vai achar, véi. Nunca, duvido. E aí? Que foi que você me chamou? Eu tô despercebido? Ó. Oh. Ô, oh, vem você, vem aqui, ó. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Você que tá embaixo da água. Cadê o cara que tá embaixo da água? Vem aqui. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Eu sei uma piscina melhor pra tu. Vem aqui. Me segue. Depois posso entrar? Pode sim, ô Fagundes. Ô Kid, você viu aquele lugar, cara, que eu me escondia? Vi, vi, vi. Tá, vem aqui, vem aqui, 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 se liga, vem aqui. Vem aqui, ó. Você vai pular aqui, ó. Pá. Boa. Aí, ó, você vai vir aqui nessa escada. Vem nessa daqui, ó. Mano, o marshmallow tem mó pote, véi. Calma aí, se eu fazer esse monte aqui, ó, móvel. Deixa eu ver o gesto. Tá, não entendeu. Ah, velho, esses caras estão despercebidos e pra mim tá uma cabeça de marshmallow pra fora, mano. O que é? Pega, pega? Não, Sidora, nós tá esconde, esconde. Ô, Kid, corre, Kid, ele tá aí, corre. Ele tá aqui não, louco. Gente, eu tô despercebido. Salve, Kid! Salve, ô! Já tô forte! Como você tá, mano? Ele tava com vocês. Que legal, hein? Então o cara é meio... é humilde, né? Não me matou. Tô de buenas, que bom, mano. Tá melhor, se falta 20 likes pra 40. E se nós pegar 40 likes nessa live, eu faço live todos os dias de 4 horas. Então se vocês querem, já deixa um likezão. E vamos compartilhar na live também, tá? E vamos nos rumo 600 inscritos, beleza? Posso jogar também? Pode sim, ô Jato Forte. Ô, Psyu, você nem me viu.
Tô escondido, velho. Família, eu acho que vou colocar comida pra mim comer, hein? Oi, Jato Forte, meu link é... Meu nome tá na descrição da live, mano. Ah, que legal. Tô vendo todo mundo por baixo da água. Olha, que legal. Oi, Bicil, você nem me viu. Oi, Bicil. Calma, calma, moço! Calma, não mata! Calma! Beleza. Miguel! GG, mano. Aceitei o pedido, mano. Nossa, já viu, Miguel? Miguel! Se você não achar, véi. Miguel, vou te ser. Miguel, tá lá embaixo. Eu vou dar. Vai, eu vou te ajudar, Miguel. Tá lá embaixo. Não, aí não tá, Miguel. Aí não tá, Miguel. Aí não tem mais nenhum. Tá lá embaixo onde tem a outra piscina. Vai lá na outra piscina. Aí, não, não. Lado direito dessas rochas. Vai no lado direito dessas rochas. Lado esquerdo agora. Lado esquerdo. Direito. Esquerdo, esquerdo. Aí. Para de ser burro. Atrás de tu. Nas rochas atrás de tu, Miguel. Vai em frente, vai na frente, isso. Vai na direita. Isso. Aí, ele está nessas rochas. Procura, se vira. Oxe, ele saiu. Ele saiu. Kid, bora outfit, bora. Entrou, beleza, já tô forte. Kid, faz piada, beleza. Deixa eu pensar numa aqui. Calma. Não consegui entrar. Deixa eu ver. Como assim você não consegue entrar? Ah, ele matou. My bomb, maninho. Ô, vê agora se os caras tá na moita, Miguel. Tá não. Tá sim! Mata, vai, Miguel! Ai, God! Pode me dar um negócio, tá? Que você falou que se eu matasse todo mundo, você ia me dar uma dança de 200. Calma aí, gente. Vamos quitar todo mundo porque o cara não consegue entrar o jato forte. Quita aí todo mundo do Cria. Tá bom, ó, uma piada. Kid, vamos um do depois. Sei lá, mano. Não sei não, mas é. Bora, sei lá. Vou pensar. Ah, não. Olha os meninos. Vê que ele fala mesmo. Ó, valeu mesmo, Bruno, velho. Você é o melhor, velho. Valeu mesmo, Bruno. Pode sim, ô Cássia, Gabriele. Pode sim, mano. Valeu mesmo, Bruno. Você é o melhor, velho. Você é o melhorzão, velho. Vamos ver. Ai, olha a cara que tem. Ai, mano. Valeu, mano. Eu queria muito esse negócio do Cobra Kai, mano. Valeu. Potinho, mano. Potinho, Gabriele. Tá pega! Olha o tanto de pessoa na bexiga. Gente. Ó, eu vou fazer um negócio com vocês. Quem quer outfit dança? Quem quer outfit dança? Meu link tá na descrição da live, o Gabi. Gabriel. Ô, Gabriele. Quem quer outfit dança, família? Tá. É. É, todo mundo praticamente. É, todo mundo. Tá bom, então.
Ó, gente, prepara então aí os seus outfits, tá? E ó, gente, pra quem não é inscrito lá no canal, no meu canal, que eu tô em live agora, mano. Olha lá no chat do Fortnite, vou spamar de novo o meu canal. Olha lá no chat do Fortnite que eu mandei o meu canal, velho. Passa lá. E bora chegar aos 600 inscritos. Família, vocês conseguem compartilhar a livezinha pra todo mundo? Quem consegue aí compartilhar a live pra todo mundo aí? Rua. Nesse. Passa lá no canal, beleza? Que eu vou precisar de vocês agora, já que vai ser outfit. Ô, família, posso pedir um negocinho pra vocês? Uma skin de 800? Ó, família, vocês sabem, eu vou pedir, tá? Vou pedir, porque, né? Ou eu quero o Jones Karateka, ó, Karateka, sei lá. Precisa de glider. Não, vai precisar de glider. Ou Jones. Ou família, sabe que eu amo muito vocês, né? Ou essa skin aqui. Quem puder me dar, família. Nossa, eu vou beijar muito na boca. Gostou do presente? Gostei sim, GG, velho. Valeu, meu mano. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ai, no que pense que ele resgatei. Mas tá, bora. Vai, coloca prontinho aí, família. Enquanto não coloca pronto, eu vou ir lá colocar uma comida pra mim, beleza, família? Já volto. Voltei, gente. Ai, mano, entrou feijão no meu olho. Salve, mano, tem apresentação? Hoje eu tô forte. Vai ter. Não é apresentação, né? Vai ser dancinha, velho. Dancinha relacionada com a skin. Não é apresentação. Mas, tipo, tem que ser uma dancinha, tipo, literalmente, muito, muito igual a skin. Já volto pra pegar lá a comida, família, só volto. Na verdade, é boa tarde, Samuel.
ele tem um ponto. Minha skin é a... Vamos ver, né? Meu Deus, véi. De boa, já tô forte. Primeiro vai ser tema livre. Coloca uma proteína todo mundo, família, por favor. Vai trocar? Beleza. Quanto aí, pronto! Jasp e Jato Zord, sei lá. Caraca, gente, será que nós chegamos nas 20 pessoas assistindo a live? Bora lá, vai, gente. Coloca pro teu o Jato Sword e Jaspe, Jep. Já botei, valeu. O Jep, coloca pro teu Jep. O Deadpool, né? Com a skin de Deadpool, coloca pronto. Meu Deus, não tá começando. O problema não é eu, véi. Tá bom, sei que sabe. Vive! Já tirei. Oh, meu Deus. Tá almoçando que editou. Mano, é muito bom comer. Bora, meu Deus do céu, velho. Vou jogar o grupo por privado, velho. Oi, gente, quem vai me dar presente de aniversário?
Tem o quê? Como assim? Falta 6 dias pro meu aniversário, hein? Ou 4 dias. Mas o Pix te manda 100 pila. Não, só quero um presente do Fortnite, mano. Se tiver um presente do Fortnite, tá ótimo. Eu sou a Brisa Surfista, meu tema é tryhard, beleza. Mano, família, eu vou ter que iniciar outro grupo, velho. Ó, gente, entra aí, ó. Todo mundo entra de novo, tá? Eu vou ter que iniciar outro grupo. Vai, entra lá no meu outro grupo. Vou quitar aqui. O grupo tá público. Já volto, gente. Nossa, mas já? Isso é muita pessoa, mano. Não teve graça. Bora. Eita, mano, tem muito pedido aqui, calma. Aí. Beijo, brato, vou te bater aqui, tem que ligar de gola. Você merece. Eu sou Norte, meu tema é Natal, beleza. Vou deixar o grupo privado em 3, 2, 1 e grupo privado, família. 16 pessoas, o máximo de pessoas puder. Nossa, muita pessoa. Ó, gente, ó, eu vou precisar da opinião de vocês lá no... Lá na minha live, porque eu tô em live agora, por isso que eu tô fazendo esse negócio agora. É Outfit, tá, gente? Ó. Bora. Deixa eu aceitar aqui uma mentira. Olha no chat do Fortnite, o meu canal tá lá, mano. Eu tô mandando. João Dream 933 tá mandando o chat, no chat do Fortnite, o meu canal. Aí, gente, ó. Eu vou precisar da da opinião de vocês do Outfit, das pessoas. Então aí vocês passam lá, aproveita e já se inscrevem. Kid, você acredita que ainda existe emo em 2022? Oh, 21? Sim. Kid Royale. Kid Royale. Mandei de novo. Passa todo mundo lá. Dá pronto, galera. Dá pronto aí, família. Deixa pronto aí. Tá no chat do Fortnite, beleza, família? O meu canal, passa lá. Vou precisar da opinião de vocês. Será que nós ganhamos inscrito, família? Né? Hoje? Ó, hoje, ó, tamo em 2022, burro. Que isso, mano? Família, salve, Floss! Meu like da presente serve? Não. Mentira, serve sim, mano. Ó, gente, hoje nós começamos a live com 526 inscritos. Agora vamos atualizar aqui a página. Ó, 526 inscritos. Vamos ver se nós pelo menos chegamos nos 530. Vamos ver. Ó, entrei já. Vamos ver. Carrega, meu bicho. Salve, Genomorre. Ó, oh, olha, família, 529, hein? Um inscrito, família. Um inscrito pra bater os 530, mano. Finalmente, então. Eu sou o Charles Junior 90, beleza, Charles. Bora, família.
Família, falta um inscrito, velho, pra bater os... Falta um, família, um inscrito. TV, bora um X1 ou TV, mano. Nesse exato momento eu tô jogando com os inscritos, mano. Não tô querendo tirar X1 com ninguém, não, mano. Família, ó, deixa eu pegar as armas, tá? Não é pra ser desobediente também, tá? Sou o gnomo triste, o tomate. Beleza, família. Gnome triste. Aí, família, 24 likes, tá? Ô, tu, ô, TV, mas você consegue jogar com nós, mano, se quiser aí, ó. Se inscreve aí também no canal, ô, TV. Se inscreve aí no canal, compartilha pra todo mundo, mano, favorzinho. Pra aumentar logo 600 inscritos. Calma aí, ninguém inicia, nem ninguém inicia. Tem 15 pessoas no lobby, aí, pode iniciar. Tem que ter mochila, né, mano? Porque tem pessoa que não tá. Sim, tem que ter. Mas tem cabine aqui, mano. Fica de boa. Tem cabine. Preparei o outfit pra quem não preparou, tá, gente? Eu vou pegar as armas aqui. Pronto. Avaliar o outfit, gente. Vai. Todo mundo legal. Oh, não. Vai, vaza. Avaliar o outfit. Mano, não quero te matar, cara. Ô, Miguel, vai pra lá, por favor. Vai, Peixoto, você também, Miguel. Para de ser desobediente, vai. Vou ajudar. Não precisa, seu combo tá ótimo. Ó, gente, ó. Aqui ó, vou colocar aqui um negócio na tela de vocês, ó. Colocar duas vezes. Ó, aqui ó. Tô colocando um negócio aqui. Aqui ó, formar. Quem estiver fora da ilha será eliminado. Bora. Todo mundo, família, ó, todo mundo. Tá, mano, Peixoto. Vem aqui, ó, Peixoto. Calma aí, gente, que ninguém passa. Vem ali, vai lá, Peixoto. Vai, não. Vai pra fila. Vou matar vocês dois. 10 segundos. 10, 9. Faz a fila. Pode fazer. Ô, gente, não precisa. Tudo bem se tiver em último, mano. Vai, todo mundo vai participar do outfit. Tá, bora. Pode ir. Eu já tô forte, mano. Espera, velho. Rapidão. Os outfits aqui é rapidão. Eu já tô forte. Calma aí. Vai, ó. Tem que vir um por um. Ô, gente. Fila correta. Fila correta. Faz a fila certa. Vai, ô cara. Aí, em primeiro. Fica de olho, hein. Ó, o primeiro pode vir, ó. Primeiro, ué, vem. Vem em primeiro lugar. Não. Renegade, vai. Sai. Mano, é difícil, né, de vocês entender isso, velho. Tá bom, vai. Vem todo mundo aí, família. Vem todo mundo, velho. Não sei mexer nesse negócio. Vai, Renegade. Vai logo. Vai por último. Não, Renegade, por último. Vai. Bora. Caraca, mais barra. Ficou muito bom, velho. Ó, calma aí. Aqui, ó, vale. Vale, ó, pode entrar. Vamos ver. Esse daqui. Muito top também, vai. Vai naquele azulzão lá atrás. Tem uma ouro, bonitão, pode ir. Esse é tema Natal, mano? É tema Natal? Pode passar ali. Picareta do mesmo combo, mano. Foi mal, picareta do mesmo combo. Valeu, Charles. Pode ir. Vem. Muito bom. Calma aí.
Ô, gente, essa picareta é do mesmo combo? A picareta é do mesmo combo? Tá, passa, vai. Ixi, God, não sei. Mano, é que esse mapa é novo, velho. Eu não sei mexer no mapa do Dima, velho. É meio aleatório. Picareta mesmo com... Você fez eu matar outro cara. Picareta novo. A skin toda desse cara tá tomate. Tu, Renegade, muito bom, passa. Bora, bora, tomate. Vai. Vai, tomate. Entra, isso aí, isso mesmo, vai. Deixa eu ver se aqui pra eu entrar. Mano. Véi, eu não sei mexer nesse mapa, família. Volta, volta todo mundo. Mapa do Dima, é. Eu não sei mexer nesse mapa, véi. O mapa do Dima é todo diferentão. Quita aí todo mundo, família. Coloca outro mapa aí, família. Mano, vamos no mapa original. Não dá, mano. Esse mapa era o original. Ele apagou tudo. Gente, coloca aí algum mapa. Não, não entra, não entra. Não entra. Se não for mapa de Outfit, eu não vou jogar mais. Já falo. Vocês pedem Outfit. O mapa... Não entra agora, não entra, não entra, não entra. Sai daí, ô Miranha. Não entra, sai daí, ô Norte. Norte. Ô, gente, sai daí, é o mesmo mapa, família. Ô, gente, procura aí, pesquisa aí no YouTube mapa de Outfit pra eu colocar o código. Pesquisa aí o código do mapa. Calma aí, deixa eu ver um negócio aqui, calma. Já sei. Calma aí, tem que esperar agora. Outfit Arthur, bora ver então esse mapa. Entra aí, gente. Calma. Foi. Gente, ó, como que pega a arma nesse mapa? Como que pega a arma nesse mapa? Que mapa é esse, mano? Como que pega a arma? Como que pega a arma? Que foi? What? Calma aí, família. Deixa eu falar aqui com o Dima. Yagi. Consegue fazer perso pra mim? Perso?
É, que o pessoal aqui tá pedindo. Oi? Só que como eu vou ver a live, cara? Porque é pelo celular. Tá porra, nem tá alto não, só voz. Beleza, beleza, falou. Se puder, entra lá na live, por favor. Na minha? Nossa! Entendi, beleza. Valeu, família, pelos 530, véi. Mano, vou voltar pra central, eu sou aí, Flos. Ô Dima, mas aí você consegue? Você consegue fazer? A pessoa? Beleza, beleza. Tá bom, vou sair aqui, falou. Ai, velho, beleza. Dima, ô, gente, Dima vai fazer pessoa pra nós. Calma aí, vem aqui, ó, todo mundo, gente. Vem aqui todo mundo vem aqui, todo mundo vem aqui. Todo mundo vai entrar na live? Todo mundo vai entrar na pessoa? Ó, calma aí, quem entrar na pessoa pula. Nem dá pra pular aqui, né? Quem entrar na pessoa pula, família. Pula, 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 pula. Nossa, velho, é muito cara, velho. Ó, ó, eu vou voltar aqui, ó. Sai do cria. O Dima vai entrar na conta dele porque ele prometeu, né? Bota o mapa de mata, mata. Não, celular, nós vamos fazer negócio, velho. Vai ser pessoa, mano. Personalizado é mó legal, velho. Vai ser quinta safe. Família, ó, pra que não apareça, não aparecer. Ó, ó, ó. Se tiver menos de 10 pessoas, eu juro que eu vou ficar triste, hein? Mentira. Tá, ó, gente. Olha no chat do Fortnite. Ó, olha, ó, ó, ó. Chat do Fortnite. Ó. O chat do Fortnite, a gente manda mensagem pra todo mundo. Olha lá, meu canal tá ali pra quem quiser participar das pessoas. Pra quem não é inscrito, pra quem não sabe o nome, tá? O nome da pessoa, ó, tá ali, ó, ali, ó. Tô escrevendo aqui. O Dima vai fazer a personalizada pra nós. Beleza, Dima, valeu, véi. Pra quem não é inscrito, vai lá e participa da pessoa. Porque, ó, tô... God, cala a boca, God. Quer pessoa do que? Vamos uma... O que vocês querem, família? Pessoa? Não calo. Cala sim, God. Tchau. As coisas de ideia do God. Calma aí, deixa eu... Aí. Tá. Vocês vão querer pessoa do que? Eu acho que uma quinta, né? Ou... Qual o nome? É... Outfit. Quarta, safe ou quinta? Beleza. Qual Floss, que é quarta ou quinta? Gente, pra quem não sabe... Quem não sabe fazer... Pra quem não sabe entrar na pessoa... É só você vir aqui, ó. Aqui é onde escolhe os negócios. Ô, Samuel, você não vai participar, velho? Vocês vão vir aqui, vai descer, vai vir aqui, ó. Vai ter esses negócios aqui, ó. Solo, dupla e trio. Vai ser modo... Duas. Ó, vai ser modo solo essa primeira. Tá? Esconde, esconde. Vocês querem esconde, esconde? Dá pra fazer um esconde, esconde, velho. Vai ser top se fazer um esconde, esconde. Outfit. Tá bom, ó. Vocês vão. A gente vai jogar um solo primeiro pra ver como que vai ser. Aí, vocês vão apertar o solo. Vocês vão vir aqui de novo. Vai colocar chave personalizadas aqui embaixo. Meu forte bugou. Calma aí, tá? Não, outfit não, esconde, esconde não. Aí vai ficar, apareamento personalizado. Vocês vão apertar e vou colocar o nome da chave, ó, pá, pá, pá. Ó, o nome da chave vai ser tipo, Kid 1. Aí vocês vêm, coloca enter pra, vai, e coloca pra aceitar. Você coloca o modo solo e coloca pronto. Que aí, e aí você vai conseguir. Esconde depois, bora uma quinta. Beleza então, bora a quinta safe então. Bora então, quinta safe, mano.
Ó, oh, mas não é que não é, não é negócio, tá? A chave eu espero que seja aqui de um, né? Vou fazer a chave, calma, tá? Ô, Dima, coloca a chave de aqui de um. Vai ser primeiro solo, gente, pra nós ver como que vai ser o negócio aí do das pessoas. Por que você não faz dupla? É porque, tipo, se não... Porque se entrar pouca pessoa, nós não vai. Se entrar pelo menos mais de 10 pessoas, o Floss. Se entrar mais de 10 pessoas, aí eu faço dupla, entendeu? Se entrar mais de 10 pessoas, eu faço dupla. Aí se entrar mais de 20, eu faço... Entendeu? Coloca no chat. Calma, a gente vai colocar a chave no chat, família. Vou fazer do melhor. Tá bom, vai, faz a do então, bora. Aí, se vocês caírem comigo, caiu, né? Caiu, só cai. Galar do YouTube, não... Qual chave? Calma aí, que nós vai... O Dima vai colocar ainda a chave, calma aí. Ó, oh, vai ser modo do... Vai ser o quê? Modo do... Qual chave, Dima? Vai ser Kidium? Clave? Clave. Nossa, mano, essa live tá, né? Pegamos 530, mano. GG, família, falta 4 likezão pra bater os 30, mano. Bora então deixando o likezão, beleza? Pra nós bater os 30. Ó, bora, família. Vamos esperar que o Dima... Só o Ludo, vai ser do Miguel. O Dima falou que ele vai fazer do que vai melhor. Ó, aqui de 24 mandou matar só na quinta safe. Aí, gente, ó. O Dima tá mandando, ó. A chave aqui de 24, tá? Chave aqui de 24, modo do, velho. Ó, tudo junto, tá? Aqui de 24, tudo junto. Dupla e preencher, tá? Coloca preencher, família. Coloca no modo preencher, mano. Foi, ó, 5 pessoas. Bora, família. Só entrar aí, ó, chave key de 24. Modo dupla, só matar na quinta safe, beleza? Só matar na quinta safe, bora. Ó, oh, gente, tá quase batendo as 10. Olha, mano, nós tá ficando famosinho, hein? Bora, vai. Bro? É bro? Que bro? Tô usando. Ó, chave. Kid 24. Modo dupla. Só matar na quinta safe, família. E modo preencher, tá? Pode colocar aí no modo preencher, família. Senão não entra, mano. Senão não entra. Ó, oh, vamos pegar os 10 caras na negócio, velho. É, 24. Key de 24, mano. Chave key de 24, modo dupla e coloca modo preencher. Olha o que você falou. Um, dois dias assim. Como assim? No modo preencher. Ó. Oh, Kid, ok. Isso, Kid 24. Ó, vocês vão vir aqui, ó, modo preencher aqui, ó. Embaixo onde nós coloca pronto, no modo do, vai, embaixo onde nós coloca pronto, vai ter o preencher, entendeu? Aí é isso. Olha, 10 pessoas na chave já, família. Já tem 10, não, tem 5 do, vai. Quando puder pra matar, você fala. É quinta safe, mano. Mas eu vou falar aqui pra vocês, tá? Ó, oh, Dima. Em 3 minutos você pode colocar o gol. Pode dar o gol, tá? 3 minutos você pode dar o gol. Ô, Dima. Kid, manda no chat aí porque eu não tô conseguindo. Tá, calma aí, ô, Dima. Não coloca pronto, não. Calma aí. Calma aí, gente, ó, vou colocar aqui, ó.
Aqui, ó, Carlos. Tá, vou esperar. Ó, aqui, ó, tô... Mandei, ó, mandei. Ó, é aqui de 24. Não tem nada de... Ó, tô mandando também. Ó, mais um pra ter... Espera da 12. Vou esperar da 12. Fica de boa. Ó, só mais um pra dar 12, porque aí uma pessoa fica solo? Não, né, família? Então vamos esperar só dar 12, última pessoinha. E quando você se arrepender, esses dias sim. Serial killer. Tá. Agora mesmo tinha 17 na live, agora tem 14 do nada. Oxe, gente, assim, mano. A live vai abaixando aos poucos. Aê, ô Dima, se você puder aí, mano, compartilhar live. E não só o Dima, né, mas todo mundo. Ó, vou mandar num grupo aqui que a chave é... Eu vou... Ah, tá, mandou sim. Ah, tá, já iniciou, tá. Bora. Chave. Ah, tá, tem 12 pessoas, GG. Oxe, por que eu não caí com ninguém? O Kid, agora você pode desmutar, né? Sim. Vem pelo Dima, agradece a ele. Valeu, Dima. Tá, por que eu não caí com ninguém, velho? Tem 12 pessoas, eu não caí com ninguém. Mas tá, acontece. Bora. Vou cair em cruzamentos. Cruzamento, bora. Ó, família, não coloca anônimo. Tira o anônimo, beleza? Tira aí o anônimo, família. Quem tiver de anônimo, ó, tira aí o anônimo. Ó, lembrando, tá, gente? É negócio. Eu morri de queda. Meu Deus. Sério, véi? Nó. Babá. Ó, tem cara aqui, hein? Foi mal. Como que você morreu de queda, celular? Aí não, né? Vixe. Será que eu vou ganhar, hein? E fui cair na teia, eu errei e caí no chão. Ótimo.
Oxê. Que isso, mano? Ah, não! Que susto, mano! Auron Dragon. Que nome, hein, cara? Auron Dragon. Aí, ó, gente! Mata esse Auron Dragon aqui, ó. Pode matar! Mata o Auron Dragon. Mata aí o Auron Dragon e o Travis Scott. Pode matar, família. Mata o Auron Dragon e o Travis Scott. Ok, com o Charles, ó. Bah. Ó o cara, tá com uma pump, mó boa. Não sei não, hein. Mateo, daí, Daira, Sampai. Mano, a sua primeira interação no meu chat é matei. Sério, obrigado, mano. Você é um anjo, cara. Sempre soube. Bora, aí ó, o Lip Dima. Ó, o Dima. Ah, claro, né? É claro, né? Que o Dima tem que clope. Os dois anjinhos, gente. Eu sou o Travis Scott. Ah, tá. Mas tira o anônimo então, ô Asaf. Tinha que ser, né? O Dima com o Luffy. O Dima com o Luffy, olha que lindo. Olha o que você falou esses dias, sim. Que eu não quero mais. Olha o Floss. Ó, vamos ver se o Floss tá na live. Ô Floss, se você tá na live, pula. Vamos ver. Se você tá na live, pula, Floss. Ih, tá dormindo. O Floss tá dormindo. Olha, o Floss tá dormindo, família. Vamos ver outro. Vamos ver. Aí, ó, Charles. Bora, Charles. Ó, o Charles, Homem-Aranha, tudo, hein? Que isso, hein, Charles? Nossa, Charles, segunda. Ó, a picareta de Charles, que bom. Olha o que família, falta pouquinho pra 27 likes, véi. Então já sabe, né? Bora deixando um likezão aí, mano, favorzinho. Olha o que você falou nesses dias, sim. Eu não quero mais viver nosso fim. Se você se arrepender, vamos que é vida. Vai, fio. Bom, o cara ficou parado do nada, mano. Que é isso? O que é isso, Asaf? Por que você tava tirando, Asaf? Ah, tô de olho, hein? Tô de olho.
Que isso, mano? Não, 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 não. Se nas maiores de 18. Olha as ideias do Dima. Que é essa Charlotte? Que eu não consigo ver outra Charlotte. Deixa eu ver o que é aquela Charlotte. Oxi. O amigo do cara que tu... Coitado, velho. Olha, coitadinho da Charles. Perdeu um amigo dele. Nossa, coitado do cara. Kid precisa de ajuda. Meu amigo dos... Conectores, o Charlie Jr. É o quê? Ai, não quero se chamar Charles. Tá bom, vai, vamos ver então. O Charles tá travando. Coitado, velho. O Charles tá travando, mano. Deve não ficar. Eu vou te abastar. Eu vou te abastar. Então me faz um favor, quando você for, apague meu número e não ligue mais. Meu Deus, calma, meu Deus, vê o Travis, não consigo, velho. Calma aí. Ô Mamal, deixa eu jogar, Mamal. O que foi? O que você quer, Mal? Diga. Você não tem mic? Você tá na live, Mamal? Eu tô fazendo as pessoas, Mamal. Calma. Tchau. Tchau, Mamal. Tchau, tchau, tchau. Dá um convite, hein? Eu vou te dar um favor, quando você for, apague meu número, eu estou numa live. Que você quer, o negócio, Mamal? Calma aí, deixa o auto aí, deixa eu falar pra ele. Deixa estar no lado, cria. Então me faz um favor. Já pode matar? Não, não pode. E amor, os caras me matou hoje. É, então, né? Os caras matou também eu. Uai, calma, Saf. Calma, respira. Relaxar, novinha. Beleza, valeu, Kid. Valeu, Dima. A Isabelle matou o Lip Dima. Ah, mas o Dima não matou a Isabelle?
Calma, não tô entendendo. A Lipidima que me matou. Oxi. Que isso, gente? Ele vou ver no vídeo do Responde Ripinho e já volto. Beleza, ô Malau. Então me faz um palavra de quando você me fogou. Apago meu nome, não me liguei mais. Eu vou tocar o tempo. O Livinho tá matando. Ele matou o troll, o celular. Calma aí, celular. Você falou que a Isabelle matou o Lipidima. Aí você falou, o Lipidima matou. E você agora falou que o Lipidima tá matando. Quê? Não tá entendendo essa física toda. Ah, gente. Calma aí, deixa eu ver. Fechou, essa tá valendo, hein? Fechou, essa tá valendo, hein, família? Família, fechou, essa tá valendo, beleza? Fechou, essa tá valendo, pode ir. Pode matar, 4 segundos pra fechar e... Pode matar, família. Ah, não mata não. Não mata não. É, fechou essa, foi mal, família. Fechou essa, tá valendo, foi mal, agora é essa. É essa agora, é essa, foi mal, família. Falei errado. Foi mal, gente, falei errado. Ó, oh, mas já faz box, hein, gente, já faz box. Que fechou essa, ó, tá valendo, pode matar. Então me faz um favor, quando você for, apague meu número e não ligue mais. Vou tocar o terror, liberar o amor. Eu sou paciente, eu me ligue, não me ligue mais. Uma dica, hein? Já faz porta, já faz portas, ideia. Já faz negócio, hein, mano. Já faz box aí, hein. O cara tá fazendo uma box dentro de uma casa. Esperto. Esofatilite. E aí, não tá indo? Que você tá fazendo, mano? Ó, oh, pode matar daqui 20 minutos, hein? Ô, oh, 20 segundos. Pode matar daqui 20 segundos, hein, família? 5, 4, 3, 2, 1 e pode matar, vai! Não, olha que safado. Pode matar, família. Já morreu. Vagagoto Gamer e o...
Miguel. Garoto, vai, vou narrar, hein, família, vou narrar. Garoto Gamer Miguel, estou numa Soulbox. Agora vamos ver, o Lip Dima e Luffy estão escondidos ou estão mortos, será? Deixa eu ver. Luffy e Dima estão numa box sozinhos. Eram eles que mataram, iam matar. O God muito escondido com o time dele, que é o 60... 16, é os Hertz, mano, Flash Hertz. Eles estão muito escondidos, mano. É isso. E agora são esses dois trio versus... Esses três trio, quer dizer, foi mal. Esses três duo, quer dizer, meu Deus do céu. Versus até acabar, mano. Ó, God vai tentando rasgar, mas não consegue rasgar ninguém. E Dima, muito senhor, já vai pra cima com muito match e muito... E com muita coisa no loot. Dima vai pra cima de God e... E... O Flash. Dima pra cima de God e Flash. Vamos ver nesse resultado que vai dar. Dima tá indo pra cima. Está editando, fazendo suas rebuilds de tryhard. Dima vai pra cima de God. E God... Vai pra cima de Dima, Dima tá muito dando God, God deixa o Dima 1 de vida e derruba Dima de 1 de queda. God mata Dima e Miguel sai escondido da briga, velho. E Miguel e Gagoto Gamer, mano. Luffy pega Dima no colo pra salvar e God salva o seu companheiro que... Tenta salvar seu companheiro que está morto nesse exato momento. God, o pessoal tá tentando derrubar God, mas não está dando certo esse negócio, hein? Não está dando certo. God vai mirar. Ele tenta acertar uns tiros, mas não tenta. God com 85 de vida e 50 de escudo. Tá 37 de dano no Gagoto Gamer. E vai pra cima God com esses 90 graus. Se eu fosse o God, quebraria essa árvore que tava do lado dele pra não atrapalhar tanto na briga. Mas... God perde na briga. Agora é Gagoto Gamer versus Miguel. Miguel versus Miguel Gagoto Gamer versus Luffy e Dima, mano. Qual será essa final muito boa? Dima vai pra cima de Gagoto Gamer Miguel. E vai fazendo essas box tentando... Dá um pouquinho de dano, Dima pega os Miguel e Gagoto desprevenidos na hora do jogo. E agora vamos ver que Dima, ele toma muito dano e morre para Miguel. E assim, Miguel vai para cima de Luffy também. Vamos ver se o Luffy consegue matar o Miguel e o Flash. Oh, e o Gagoto, o Luffy também já perde o shield e não sabe o que fazer mais. Luffy com 4 de vida, será que vai sobreviver? Vamos ver. Luffy vai pra cima, usa um baia pra ver se recupera a vida. E com muito pouco de vida, os jogadores impressionando muito Luffy. Pro Luffy sem fazer nada. E assim, Luffy tá finando muito despreocupado, tá muito preocupado. Luffy vai pra cima. E os sorte que os meninos estão ficando vesgo. E Miguel mata! GG Miguel e Gagoto Gamer! É isso, mano! Jogaram demais! GG, mano! E nessa primeira partida, quem ganhou foi o Gagoto e Miguel, mano! Aí, gente! Gostei da minha narração, hein? Narração da com... Quem gostou? Eu acho que eu tô bom, hein? Na narração. Falei, tô leve. Quem gostou da narração? Gostaram? Nossa, não tá como, meu pitch. Foi boa a narração, vai. Foi boa. Qual é o teu link, o Gagoto? Meu link é... Gostaram? O Gagoto, meu link é... Tá na descrição da live, o Gagoto. Mas eu, quase que eu ganhei, então, God, GG, mano, você ficou em terceiro. Foi bem o God, Dima, o pessoal todos, menos os trolls. Tá bom, vocês vão querer perceber o quê? Eu ganhei, posso jogar com você? Uai, Miguel.
É que assim, Miguel, se eu jogar com você, percebo aqui agora. Vocês vão querer um esconde-esconde, o que, gente, agora? O que que vocês vão querer, velho? Que vocês vão querer, velho? Eu acho que nós deveria ir um esconde-esconde, hein? Caio matou. Posso jogar com você? É que é assim, gente. Eu não vou jogar com vocês agora, na hora das pessoas. Mas vocês sabem, quando o Dima ele quiser parar, porque ele pode parar na hora que ele quiser, né? Mas aí, quando o Dima quiser parar, eu chamo todos vocês e nós jogamos, entendeu? É assim. Mais uma dessa eu não joguei. Beleza, então, vai. Vamos mais uma quarta, quinta safe, beleza? Família, sem troll, hein? Eu vou ter que sair da live, meu céu tá 1%. Beleza, Miguel. Vai lá, mano. Vai lá, velho. Valeu mesmo. Tenta participar só dessa. Coloca pra carregar. Posso falar com você, pelo menos? Falar o quê? O que você quer falar? É porque assim, o Gagoto, o meu fone, ele é ruim. Aí, e eu não consigo, tá ligado? Porque meu fone é ruim, aí faz eco na live, então aí eu não sei o que fazer. Mas tipo, quando eu conseguir um fone novo e bom, eu vou jogar com vocês desmutados esses negócios, entendeu? Então me faz um favor, e quando você for, apague meu número e não ligue mais. Qual é a chave, Dima? Kid 4? Tá bom, gente, ó. Chave Kid 4, modo dupla, quinta safe, família. Kid 4, bora. Chave Kid 4, família. Minúsculo, tá? Tudo minúsculo. É uma. Ó, chave Kid 4, tá bom? Kid 4. Bora jogar o quê? Kid 4 modo duplo, hein? Ô, gente, será que eu não... Por que eu não caí com ninguém, velho, na outra? Ó, configuração. Ô, gente, coloca essas configurações aqui, ó, pra ver se vocês caem comigo agora. Aqui, ó, automático, 10ms, português, Brasil. É porque eu não caí com ninguém, velho. Eu queria cair com alguém, né? Kid 4, não é Kid 4? Hehehe, vai. Então me faz um favor, quando você for, apague meu número e não ligue mais. Eu vou tocar o terror. Calma aí, ô Dima, não começa. Que dia vocês querem? O que que eu quero? Que dia o que? Calma aí, gente, ó. Vou ir lá no banheiro rapidinho, mano. Já volto. Tô com os pés 30 aqui. Eu tô com 533 inscritos. Thank you.
Voltei, gente. Mei, te amei. Eita, Zona. Dima, pode começar se você quiser, Dima. Que dia vocês querem? Mano, eu não tô entendendo, nada. Pode começar aqui, ô Dima. Se quiser, né? Eu vou te dar um favor quando você for. Apague meu número e não ligue mais. Eu vou tocar o terror. Bora! Feliz Natal, maninhas e maninhas. Ah, não? Eu não caio com o Charles, não. Calma aí. Alô, Charles? Oi. Oi. Bora. Vamos. Vamos, toadas. Salve, Gabriel. Olha, roubou minha pump. Oi, Gabriele. Nós tá fazendo as pessoas aqui, Gabriele. Participa aí, mano. Me dá doze aí, por favor, mano. O cara roubou minha doze e ainda sai de perto. Ha! Otário! Tchau. Ai, ai. Roubei. Ele me roubou e eu roubei ele. Ah, valeu, né? Cara, me deu negócio do nada. Tá. Essa menina de fogo. Que tem? É você ou Mamau? É você a menina de fogo? Ah, é? Ah, que bom. Manuel e a família.
Bora. Calma aí, vamos ver. Ó, tem 10 pessoas, aí sim, gente. Tem ninguém trolando, pelo menos. Amém, finalmente. Aqui. Não quero não, mano. Só dá bala, quero bala, quero bala. Tem bala? Não, opa, é, também. Mais de 12. Valeu. Ai, quase passei reto. E com a fumadeira. Aí. Madeira, GG. Mano, já faz 4, 3 horas, 2 horas, nossa. 2 horas ainda de live. Ah, tô com muito match. Voltou, beleza, Dayara. Daidara. É, beleza, Daidara, mano. Ok. Você vai entrar aí nas pessoas, mano? Você vai entrar nas pessoas? Tô cuidado com o God. Quê? Tô cuidado com o God. Uhum. Tá matando. Beleza. Ô Charles, ó, toma aí, ó. 2 mini. Acho que eu já tenho. Que foi, ô mamá? Ih, ó. Ah, não, deixa ele. Não. Obrigado. Também. Aqui eu vou ficar full, não é possível. Ó, essas duas pedras não vou, cara. Ó, tem cara matando, hein. Tô ouvindo barulho de picareta. Ou deve ser quebrando uma árvore. Ó, oh, nós tem que ir pra safe, hein? Bora. Olha, tem gente ali, ó. Ai, caraca, mano. Ah, God. Ah. Obrigado pelos cocotes. Você é um anjo. Bora, vamos. Ai, meu Deus do céu.
Ai, Jesus. Da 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 Imagino! Tirei seu escudo, boboca. Não, vem aqui. Tá bom, não precisa não. Matei. Não pega, não mata. Não salva, Deus. Não! Calma aí. Faz uma parede aqui, ô Charles. Faz uma parede aqui e edita ela. Não, do outro lado, aqui na minha frente. Aqui, ó. Aí edita ela. Pra nós fazer vôlei. Vai, vôlei. Salva aí. Salva ele! Aqui, toma. Isso que dá, meu lindo. Mexer com Kid Reales. Aí, ó. Kid, para, me solta. Uai. Mate! Ai, God. Salva aí. Não. Oh, ah, tá. Você para, hein, God. Aí, valeu, mano. Vai. Você não vai sair daqui, God. Ele, né, mano, vai ficar muito bravo, velho. Ah, seu amigo tem 2 segundos pra te pegar. Ele morreu. Vamos à arma dele. Salva aí ele, tchau. Ô, God, não fica. Fica bravo, não, hein, God. Faz amor, hein. Ó, oh, você quis me matar, ó. Faz ideia. Salve, Felipão, como você tá, mano? Ó, oh, God, você quis me matar. Fica de boa, na próxima você não me mata. Vou dar dislike. Para, God, aprende a brincar. Olha. Desanimado. Eita, pega. Felipão, deixa o like aí pra humilhar o God, Felipão, favorzinho. Caralho. Que isso, mano? Tá acertando em mim. Calma aí, ó, o God. É o God tá vivo. É o God. É o God. Cadê ele? Tá dentro da casa. Eu roubei uma arma dele. Ele me matou! Ah, não, velho. Muito ruim, God. Muito ruim. Não salva! Dá dano no time dele. Eu finalizo o God. Quero ver.
É isso. Me salva, vamos. Finaliza o God, finaliza o God. Finaliza o God. Pode finalizar. Ali, finaliza. Pode finalizar. Vai. Vai, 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 me salva. Ai, ai. Muito bom, muito bom. Mexeu com a família errada, God. Dá tempo, bora. Confio. Não vou mais me inscrever. Para o God, mano. Para com isso, vai, vai. Para. Aprende a brincar. Ó, você quis me matar, eu não ia te matar. Para! O God, se você sair da live, você é corno. Para, God. Para com isso, hein. Ô, God. Vai, God. Fica na live, vai, God. God. Eu deixo você jogar comigo na próxima, God. Eu deixo você jogar comigo na próxima. Pode sim, ó, Filipão. Eu deixo, God. Ih, fechou essa, tá valendo. Eu deixo você jogar comigo na próxima, God. Ai, God. Por quê? Eu deixo... God, para, God. Olha... Aê, tá. God vai ficar. É essa, o meu link tá na descrição da live, ô Felipão. Preciso de cura, cura. Ah não, God? Sou muito bom. Vixe. O God falou mais mamal, me salva. E eu matei o mamal. A galera não mata a skin de fogo. Ih, ele pediu, eu matei. Foi mal, God. Foi sem querer. Que caralho. Foi mal. É que eu mas já tá, já pode matar, não pode? É, quando fechar nessa, é na próxima. Ah, para, gente. Ô, gente. Mas não é essa. É na próxima. É que eu tô acostumado com quarta safe, mano. Foi mal, não. Foi mal, foi mal, foi mal. Tá, vai. Já pode matar, vai, gente. Vai, pode matar, vai. Peguei. Matei. Valeu. Nossa, você... Nossa, GG. Mas você me enganou. Não, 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 não. Vida que segue. Boas, Floss, GG. Família, dois likezão pra bater os 30, mano. Então bora compartilhar a live aí, véi. Bora compartilhar. Na... Muito bem feito, bem feito. Uai, mano. Mas bah. Vamos ver, ó. É o Floss versus. Legal. Anônimo e o Norte e o Dima e o Luffy. Vamos ver quem vai ganhar. Mato um. Nossa, velho. Dima matou outro, tá? Muito. Dima. Tá, vai. Dima. Ó, o Dima se achando. Ah,
Ah, tá. Ah, sei. Eita, aceitei não, calma. Aceitei, Felipe. E já próxima. Ô, gente, vocês vão querer o que na próxima, véi? Vocês vão querer o que na próxima? Vocês vão querer o que? O care to care. Ó o Dima, hein? Ó ele. Ó o Dima. Era eu, Felipe Gamer. Beleza, Felipão. Eu quero ficar esconde. Caiu, matou? Nossa. Alguém tem que conhecer. Ganharam. Olha. Boa, Dima e Luffy. GG, mano. GG. Bora. GG. Ah, vocês vão querer o que agora, família? Esconde. Ô, gente, vocês vão querer um criativo todo mundo junto? Vocês vão querer um criativo todo mundo junto, mano? Um criativo de todo mundo junto. Não. Beleza, então. Ô, Dima. Coloca o seu esconde-esconde aí, ô, Dima. Coloca no mapa do esconde-esconde, ô, Dima. O esconde-esconde da DX. Coloca a pessoa da esconde-esconde da DX. Caraca, maninho e maninha. Bora. Faz um mapa de esconde-esconde e negócio. Calma aí, deixa eu ver o negócio. Tá, 200, 300, 400 e 500. Chave key de 4, esconde o mapa. Tá. Família, chave key de 4 é a mesma chave, tá? Ó, key de 4, esconde-esconde, tá? Modo esconde-esconde, tá? Esconde-esconde do diamante. Cadê, vem? Cadê, vem? Uai, cadê? Aqui, ó, esconde diamante. E coloca no público, tá, gente?
Ano, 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 pé, pé, pé. Aro, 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 caranguejo, vexilé. Pá, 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 pé, pé, pé. Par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 a. Tá, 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 tá. Tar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 a. Não tô conseguindo achar, velho. Coloca o mapa, velho. Coloca o mapa. Ô, gente, eu acho melhor todo mundo junto, velho. Não cria. Eu acho todo mundo junto, velho. Eu acho melhor, velho. Real mesmo. Eu acho que deveria ser todo mundo junto, mano. Eu acho melhor, véi. Tá bom, então. Ô, Dima, não precisa mais fazer as pessoas, não. É, talvez. É, eu acho que não vai precisar mais, não, mano. Valeu, Dima. Valeu mesmo. Valeu, Dima. Vai fazer essas coisinhas. Pronto. Deixa eu montar todo mundo aqui. Pronto, gente. Sou abandonando um sorvete. Uhum. Valeu, Dima. Você é o melhor, velho. Valeu mesmo. Vamos chamar aqui o pessoal agora. Que ela é tão linda, especial pra ficar na mão de qualquer filha da puta. E na hora que eu te beijei, olha o que eu imaginei. Não, fui merda! Ah, sempre, velho. Que droga! Ah, não, velho, não queria entrar nesse grupo. Aí, ufa, obrigado. Me convida, Felipão. Ah, o grupo tá público, mano. Só entrar. Eu tô convidando também todo mundo.
Ó, tô convidando todo mundo, velho. Tô embananado, beleza, beleza. Gente, convida todo mundo aí, família, por favor. Gente, convida todos os seus amigos aí, véi. De novo! Ah, velho, que raiva, Gê, sério. Pronto, saí. Calma, gente. Ai, meu Deus do céu, velho, que raiva. Tá, o pessoal entrando. Tá bom, vai, gente, coloca a protina aí, vai. Já volto, família, já volto. Pronto, voltei. Coloca pra tu aí, gente.
Tá bem, deixa eu ver o negócio. Vai lá, família. Ih, tá travando. Começou. Tá. Du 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 du